Esta é a mesa da DEP. Ela pertence a dois delegados. Aqui o delegado Tales e aqui o delegado Cadena Júnior. Esses dois homens estão chegando de uma operação e esta operação rendeu, porque armas recuperadas, drogas também recuperadas. Olha o tamanho deste revólver e você vai saber daqui a pouco com quem ele estava. Se você pensa que era com o delegado Tales, você está enganado. Se pensa que era com o delegado Cadena, também. Delegado, essa operação aconteceu onde? Na Vila Paraíso, bairro Santo Antônio, onde nós já tínhamos recebido várias informações que na Rua 4 tinha uma boca de fumo, onde adolescentes e outros rapazes lá estavam aterrorizando lá as imediações. Hoje de manhã fizemos a busca, um adolescente que estava no interior da residência fugiu e com o apoio da equipe do delegado Cadena nós conseguimos apreender esse menor e esses objetos aí, essa droga e essa arma de fogo. Eu fiquei sabendo que ele estava pulando de telhado em telhado. O senhor confirma essa versão? Sim, é verdade, Black. Lá, quando demos o início da entrada, o delegado Tales, ao invadir a residência, eu estava fazendo cercando a casa com a minha equipe e comecei a ouvir barulho de telha quebrando. Então fui acompanhando sozinho na rua, correndo para e passo com as telhas quebrando, até que senti que uma parou de quebrar, eu invadi um quintal de uma casa e consegui ele levantando a cabecinha para fugir. Aí eu apontei a arma de choque, na hora que ele viu a mira laser, ele parou, caiu no chão. Então aí os policiais invadiram, ele ainda conseguiu invadir uma casa, ele já foi pego no interior de uma residência, que há 5 residências do local da boca de fumo. A arma já foi encontrada em cima do telhado, essa arma. Os policiais tiveram que subir no telhado de uma terceira casa e lá foi encontrado esse .38 municiado. Os adultos, no caso, é utilizo de menores pela questão da inimputabilidade penal deles. Eles vão responder de uma forma mais branda em relação ao adulto, ao maior de 18 anos. E cada vez mais, e essa diligência aqui comprova, a participação de adolescentes no mundo do crime. Você trabalha só no mundo do tráfico ou tem alguém adulto? Hein? Não tá me acertando pra falar, não. Isso aí é usado por quem, delegado? Pistoleiro. Pistoleiro? É pra matar. Que essa aí não tem perigo de você errar o tiro. E só tem 17 anos? Olha, calcula. Quando tiver 30? Ah, tem feito muita miséria, né? Muita desgraça de cidadão. Porque aí tá preparado pra matar, pra assaltar. Mais uma boca de fumo estourada na capital do estado do Piauí. Na lente! Então na tela da TV Antena. 10.